Primeiro, a grande mudança começa dentro da gente. Claro. Hoje eu tenho problemas, tem pessoas que falam, mas Mara, você não tem problema. Quem não tem? Quantas pessoas estão nos vendo agora e tem problemas? Tem problemas no casamento, né? Porque casamento é uma bênção. E para realmente ter um bom casamento, você tem que sofrer, porque né, tudo sofre, tudo suporta, tudo espera. A própria Bíblia fala isso em 1 Coríntios. Quem sabe tá passando por problema de vício, tá? É, ainda hoje eu vou estar conversando com o Rafael Ilha, sabe? Tá ótimo ele, tá ótimo mesmo. Eu creio que agora ele vai. Agora vai, por quê? Porque a fé dele não vai estar mais em Mara, em Ratinho, em Gugu. Entendeu? São pessoas queridas. Você é uma pessoa querida, está me dando essa oportunidade, mas a fé é só em Jesus. Né? Se você se converte, eu acho que esse problema desaparece. Falando sério. Se converte, mas a palavra conversão assusta, Rony. Ah, vou me converter a uma igreja? Ah, vou me converter a uma religião? É uma conversão a Deus. É uma coisa maior, sabe? Exato. Deus não criou religião nenhuma. Olha, qual foi a religião que Deus criou? Não, qual foi a religião que Jesus criou? Religião, que é meu mestre, que é seu mestre? Que religião que ele criou? Não tem religião. Então, a religião muitas vezes afasta o homem do homem. Tem uma música linda, que depois eu vou ter uma oportunidade de vir aqui apresentar para você, que é do Sul e vem do Bispo Crivella. É, Ed, se eu não me engano, é a música número 8, fala assim, só Jesus e ninguém mais. Só Jesus é que sente a nossa dor, entendeu? Só Jesus faz do último primeiro. Entendeu? Quando o mundo nos esquece, a letra é muito profunda. Essa? É essa a música. Então, quantas pessoas estão sentindo dores agora? Estão vendo você num hospital? Estão vendo você numa clínica de recuperação? A gente não sabe aonde a gente está chegando agora. Mas a gente sabe, tanto eu quanto você, a gente sabe que o nosso Deus é onipresente. Está presente, está através da nossa conversa aqui, tocando em várias pessoas. Eu creio no poder de Deus dessa forma. Eu não vou dizer que eu fui evangelizada através de uma televisão, porque eu não gostava de ver. Ah, é programa de pastor, desliga. Entendeu? Mas foi a misericórdia de Deus mesmo que me alcançou. O Senhor me libertou de vício, curou a minha alma, tem curado a minha alma, me curou na saúde e tem me feito muito bem. Sou uma pessoa próspera, sou uma pessoa que tem problemas, como todo mundo, mas sobre todos os problemas, eu tenho um Deus, que é o nosso Deus, que nos ama e que é o maior interessado na nossa vitória. Mas ele precisa ter o troco, de certa forma. As pessoas... Tem que ter o querer das pessoas, é né? É lógico. Antes de mais nada, eu sempre aconselho isso, por ser um homem de fé, e me agarro, como você sabe, que você é minha amiga, sabe, que me agarro com a palavra de Deus de manhã. Primeira coisa, depois dos meus salminhos todos de cor que eu tenho, é agradecer. Agradecer por tudo, agradecer por esse ar que a gente está respirando. Agradecer por você estar aqui batendo papo comigo. Agradecer pela saúde, pela família, pelo mundo. Aí sim você pede. Mas antes de mais nada, agradecer, porque. Agradecer. Claro, ele não está esperando que você. Escuta só esse pedacinho, aumenta aí, Ed, um pouquinho, ó. Jesus, que sente a nossa dor. Como nós sentimos, né? Só Jesus, só Ele, ninguém mais. Olha que profunda essa letra. Só Jesus é o amigo verdadeiro, faz do último primeiro e concede-nos a paz. Ontem eu fui num médico, que a minha mãe me levou a pulso no médico, porque eu não gosto de médico, a medicina é uma bênção, a ciência é de Deus. O próprio Jesus falou que os homens fariam coisas maiores do que ele mesmo fez. E eu fiz lá a tal da radiografia. Aí a médica virou para mim e falou assim, não, é porque você está com pneumonia. Então você não pode nem falar e nem cantar. Eu falei, como? Qual é o remédio? O remédio aí, então tá bom, eu vou tomar o remédio. Quando eu saí, eu falei, Senhor Jesus, esse é o remédio do homem, mas eu vou tomar o do homem e vou tomar o teu remédio também. Porque eu vou falar do Senhor e eu vou te louvar enquanto eu tiver fôlego. Pode ser com o que for, porque o Deus que eu sirvo é o Deus até que às vezes prova a nossa fé. Mas Ele prova porque Ele nos ama. Então ou a gente vai olhar mesmo para Ele, ou então a gente não olha. Porque na hora que está tudo bem, falar de Deus é uma bênção, né? Agora na hora da prova, é isso aí. Deus é fiel. No meio de gravata, mais uma vez, o talento da minha amiga Mara Maravilha.
Por que você está tão triste assim? Deixou a sua alma se abater. Por que tanto vazio em seu coração? Cabeça baixa, sempre olhando pro chão. Por que o seu olhar está tão perdido, pensando já não ter nenhum amigo, pensando que sua vida acabou, que não vale a pena lutar, que o seu fim já chegou. Levante a cabeça, Jesus é fiel. Levante a cabeça, não olhe pra trás. Deixa a tristeza, derrota jamais. Porque o seu olhar está tão perdido, pensando já não ter nenhum amigo, pensando que sua vida acabou, que não vale a pena lutar, que o seu fim já chegou. Levante a cabeça, olhe pro céu, deixa a tristeza, Jesus é fiel. Levante a cabeça, Jesus é fiel. Levante a cabeça, não, não, não olhe pra trás. Deixa a tristeza, derrota jamais. Foi, bonitinha! Foi bacana! Obrigado, meu amor! Muito obrigada! Você quer deixar, Mara, uma agenda, alguma coisa? Ah, seu olha só, eu quero primeiro agradecer muitíssimo a você. Ah, meu amor, a mim, tá, ao Ed. Por favor. Tá? Tudo de bom, à Rede Deus, Mulher, ao Bispo João, que é o meu bispo do meu casamento, eu viu? Sei, eu vi teu casamento. É uma bênção. E eu quero avisar aqui que... Aqui já passou, já, né? 15 de novembro. Começa. Juiz de Fora, Juiz de Minas Fora, Gerais. 23, 24 aqui já é de novembro lá fora, em Santa Catarina. É 16 de novembro a 6 de dezembro, vai estar em Portugal. É. Na cidade do Porto, Lisboa, Cascais, Coimbra. Depois vai para Londres. É. E 8 de dezembro você vai estar em Salvador. Salvador. Minha mãe falou para eu não fazer essas viagens aqui, tá perigoso. Tá perigoso lá mesmo? Ah, coisa Mas nenhuma. Jesus é com a gente. Ah, então, quem será contra? É, quem será contra nós? Que meu telefone é 69, você já aí apareceu. Está. 6978-2107, aquele que está aqui, isso ó. Isso mesmo. 6978-2107, diz que 0 operadora 11, porque nós estamos aqui em São Paulo.
Obrigada, muito obrigada. Fiquem com Jesus. Deus te abençoe. Obrigado, meu amor. Tchau, querida. Vamos passar.